repente as portas tão sonhadas se abrirão. Veneno é remédio e remédio é veneno. O primeiro e único fungos mágicos. Não, para! Isso não tem a menor graça. Meninas, sem briga hoje. Vocês não sabem que a magia de síntese só funciona quando todas nós estamos de acordo. Mas a Suzy ia colocar cogumelo venenoso no vasinho. E qual foi a sua contribuição, Ako? Tcharam! É o boneco de boa sorte das fadas. É disso que nosso feitiço precisa. Diz pra gente onde arranjou esse troço. Ah, eu achei isso na floresta. Será mesmo um boneco? Pode ser um goblin. Ah, mas o seu cogumelo venenoso pode. Sabia que veneno também pode servir de remédio? Ah, a gente ficou horas suando depois de comer os seus cogumelos. Ai, parem de brigar. É veneno. É remédio. Veneno. Veneno. Brigando de novo. E ele entrou no vasinho. Peraí, tá insinuando que a culpa é minha? Geralmente é.